cal sabe o que vai cair. Vertical sabe o que vai cair. Aí eu vou ver lá. Vai ter uma vertical. Vamos voltar no vídeo, começar de novo. Vai, liga. Ah, ele é o novo, né? Vai lá no meio do novo, dia de 11 de novo. Até a saída é tudo bem, tá? Esse voo não é o passa o vertical? Já, já, já. As voo vertical sai, vai dar um traque no fim do vídeo. É o seguinte. É o meu nome de vertical. É o meu nome de vertical.